Sandro Rodrigues, que é superintendente de Atenção Integral à Saúde do Estado, está ao vivo comigo aqui. A gente vai tentar esclarecer mais uma vez essa situação. Sandro, boa tarde. Boa tarde, Loares. Boa tarde para todos aí da TV Record. Sandro, a gente volta a falar desse assunto e o que eu percebo, né, vou dar a minha percepção, as pessoas não estão entendendo qual é o papel do ECAD e qual é o público-alvo do ECAD. O que, que vocês estão pensando em fazer para evitar esses transtornos, principalmente durante a noite e final de semana no ECAD? Olá, Edson, como você bem colocou aí, o ECAD é um hospital para altíssima complexidade, né? Até o caso que foi noticiado aí anteriormente também, para ter um pronto atendimento nesses casos graves, justamente foi para isso que o hospital foi organizado, né? O que tem acontecido é que por conta de problemas na rede básica, na rede pré-hospitalar, como a gente chama de das UPAs, dos CAIs, enfim, não está tendo pediatra, né? Quando está tendo um número bastante reduzido também, e essa do ECAD. Lá, a gente atende todo mundo, todo paciente que chega lá, ele é atendido, só que esses casos mais simples, eles vão demorar um tempo maior para ter esse atendimento. Então, justamente o que a gente está trabalhando agora é o quê? A gente já vem trabalhando isso, mas a gente vai reforçar mais ainda, na verdade, né? É a questão de reuniões tanto com o Ministério Público, com a Defensoria, mas também com as secretarias municipais, especialmente Goiânia, né? Porque o ECAD está em Goiânia, é uma via, acaba sendo mais fácil, que eu, como pai, se eu chego num CAIS, se eu não tenho pediatra lá para fazer atendimento, eu vou procurar onde que tem. Então, isso é um movimento que acontece, mas que a gente precisa responsabilizar cada ente do Sistema Único de Saúde para fazer o que é de atribuição, justamente para a gente não ter superlotação. O ECAD ele não foi programado para fazer esses atendimentos mais simples, até porque isso é uma atribuição das secretarias municipais de saúde. Mas nós mostramos no início do programa, Sandro, uma situação em que a criança foi levada para o CAIS de Campinas com um botão nas narinas, né? E aí o CAIS encaminhou para o ECAD. A criança chegou lá no sábado e até agora, quando a Ariane começou o jornal, não tinha sido, foi atendida pelo médico, mas um procedimento tinha sido feito ainda. Ou seja, sábado, domingo, segunda, ou seja, mesmo passando pela rede básica, o atendimento não está sendo suficiente. Sim, justamente porque grande parte desses serviços poderiam ser feitos lá, né? É uma questão que, dependendo do caso, ela pode ser trabalhada num CAIS, numa UPA, sem nenhum tipo de problema, e muitas das vezes o que acontece é que os CAIS encaminham direto para o ECAD. A lógica é de ser um atendimento regular, justamente para controle de oferta, enfim, de organização do próprio serviço. O que acontece é justamente isso que você colocou. Os pacientes vão chegando, vão sendo mandados para lá. A gente tem, inclusive, algumas filmagens anteriores aí de cartazes mesmo, as unidades de pronto atendimento de Goiânia, encaminhando os pacientes para lá. E toda a rede de saúde sabe que lá esses pacientes precisam ser regulados. Quando eles são regulados, a gente organiza a oferta, o atendimento, isso acontece mais rápido. Nessas outras situações, é meio que uma situação de chegada desses pacientes lá e que a gente precisa, dentro da capacidade do hospital, de resolver essas questões. Então, na verdade, o problema da superlotação no ECAD é porque a Secretaria Municipal de Goiânia está encaminhando os pacientes para lá. Não é só a Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia, né? Mas principalmente aqui da região da Grande Goiânia. Porque se vai para a regulação, a gente consegue ter um controle melhor disso, filtra quem realmente precisa ir para lá e o atendimento ele acaba acontecendo de uma forma mais adequada. Quando esse paciente já chega direto na porta, o que, que a gente faz? A gente acolhe esse paciente, faz a classificação de risco e conforme essa classificação, ele tem um tempo médio para ser atendido, né? Lembrando, obviamente, que os casos mais graves eles vão ser atendidos de forma prioritária, como acontece em todo o sistema de saúde. Sandro, não seria o caso, então, de deixar o ECAD de portas abertas apenas para SAMU, Corpo de Bombeiros ou encaminhamento de outras unidades, não deixar a porta aberta ao público, como acontece no GOL e no UGO, então, para a gente evitar esses transtornos? Luares, a gente está pensando muito nisso, né? A gente sempre tem a preocupação de entender o sistema como um todo. Porque a gente pode fazer isso de uma forma bastante simples, mas a gente fica pensando justamente nessas pessoas com os filhos que não têm tantos estão tendo atendimento na rede básica e aí essa situação. Então, a gente sempre trabalha nessa perspectiva de ter a nossa responsabilidade conforme a atribuição do sistema de saúde, mas também de pensar, né, cada pai, cada mãe com seu filho ali e dessa necessidade. Por isso que eu mencionei essa reunião maior que vai ser trabalhada justamente para reforçar
né, as atribuições de cada ente, chegar numa conclusão que seja interessante para todo mundo, mas principalmente para a população que necessita desse atendimento. É, a gente espera o resultado dessa reunião, até porque é constrangedor para o pai, né? Porque o pai que está com o filho, às vezes com a febre, ele não vai entender que chegou uma criança mais grave que a dele, ele não vai entender, ele quer atendimento para o filho, é um direito dele. Então, na verdade, o que está acontecendo? As pessoas transformaram, de certa forma, o ECAD, que foi criado para urgência e emergência, numa espécie de CAIS, de posto de saúde, e aí acontece a superlotação. Então, está precisando de se comunicar aí, né? Ter talvez uma comunicação, deixar a porta fechada, é o caso do Hugo e o Gol, que só entra através do SAMU, corpo de bombeiros ou encaminhado, né, por ambulância de outra unidade de saúde para a gente evitar isso aí, deixar o hospital focado apenas nos casos graves de urgência e emergência. Sandro Rodrigues, superintendente de Atenção Integral à Saúde do Estado, obrigado pela informação, Sandro.